No Fortnite, eu tô há muito tempo sem fazer live, sem gravar. Eu queria primeiramente pedir perdão por isso. Hoje iremos jogar com um amiguinho meu. E falando nisso, ele tá me convidando, só que não me traz aqui. Continuando, a gente vai jogar dupla como está escrito. Talvez jogue uns criativos. É normal. Vamos ver o modo que a gente vai jogar ainda. Né? Vou convidar ele aqui, espera ele entrar. Espera um pouco. Nossa, gente, faz tipo muito tempo que eu tô gravando. Aí, pronto. E aí, Terp. Por que o senhor saiu da party? Ué, eu falei pra você que se tiver na party não dá pra Era. jogar. É só ir por áudio de jogo. Não ligo, dá pronto. Então, calendário Duplas. do. Duplas. Foi fechar o jogo. Foi fechar o jogo. Fecha o show. Fecha o show. Beleza. E arruma essa merda de fone, por favor. Qualidade, Beleza. meu Já tá povo. gravando? Qualidade. Já tá gravando? Você já vai gravar? Já tá gravando, tá ao vivo, mano. Tá ao vivo. Ah. Tá no ar. O ar. Né? Não. Fecha o show. Para com isso. Um combo bonito. Dá pra parar com isso? Uai, aqui tem um combo bonito. Aham, não precisa gritar. Não feio como você. É, eu acho. Né? Tem que ir com um combo bonito que não seja do mesmo conjunto. Ih, eu esqueci o Tá nome bom. errado. O quê? Eu, em vez de escrever Terp, eu escrevi Temer. Foda demais. Pera, deixa eu ver uns bagulho aqui. É, vamos jogar com o Temer, rapaziada. Let's go. Ah, Não. não. Temer é foda. Vamos lá, vamos lá. Eu tô Tá bom. sozinho? Quê? Eu tô sozinho! Eu tô sozinho! Sabe que é só a gente, né? Eu acho. Você pôs no privado, seu idiota! Não fui eu, não falei idiota, minha vida é muito lisa. E tem uma minigun aqui, quero comprar com compra. Beleza, volta pro lobby. Eu sou muito burro. Ama bolululu. Se pôs privado. Ama, por favor. Não me culpe. Desculpo, você fez errado. Não posso fazer nada, mano. A Seu vida. bundão. Oi, Isaac. Eu falei pra você que você tá esquecendo que você joga comigo amanhã. Capi? Olá, Teodoro. Que? Isaac, eu tô ao vivo, Isaac. O quê? Ovelha, mano? Oh, meu Mano, santo. que? Desculpa aí, tá bom? Ah, tô mesmo. Era pra ser duplo, agora vai trio mesmo. Eu fiquei em três. Não. Desculpa aí. Sério, agora eu juro da próxima. É pra ir com um Viu o combo gameplay? bonito e não ser do mesmo conjunto. O Theodor é bem melhor do que eu, tô respeito. Bota foguês! Bota foguês! O Theodor não sabe nem quanto é o mais um. Theodor, Um mais quanto é um um, mais um? dois. É que é? Como que é o bagulho aqui? É um. O que você tava escrito ali, ô Isaac?
Tá falando que é um random, pode pegar qualquer coisa nessa rodada. Qualquer coisa? Aham. Beleza. Random, é mentira. Tem que ser skin muito clara ou skin muito escura. Skin clara e escura? Aham, cara, acabei de ver. Skin clara e escura. Ou você escolhe uma skin que tem muito brilho ou uma skin toda preta? Ô, papai, já tem aqui a combinação perfeita. 10. Eu também, eu só dei encontrar uma picareta. Chama eu também. De Google, mas... Ai, não posso acontecer essa vez. Agora só preciso da picareta. E da Asadelta, calma aí. Ô, oh, cuidado com a Asadelta, que também mostra a Asadelta, tá? Até boa. Rastro? Até rastro? Mostra. Não, rastro não, mas a Asadelta sim, então cuidado. Emote também? Aham. Emote e Asadelta. Ah, esse aqui tem bastante brilho, é fogo, mas... Picareta também, mano? Picareta e asa delta. Ih, colocar logo a picareta de ouro. E dança. Ela ainda tem um... quebrou. Ai, dança eu tenho. Eu tenho dança, só tem que agora trocar. Teodoro, cadê você? Olha a minha dança. Perfeito. Você acabou de falar, pera aí, porra, volta. Oxi, a dança pode. Não, a dança não pode, é mesmo. A dança não pode, não. Meu, são super fortes. Cara, que dança. Esqueci desse pequeno. Mano, uma pessoa voando ali, ó. Ô, mano, eu não tenho voando. Dança que brilha. Isso daqui é da Ariana Grande também. Ô, meu santo. Socorro. Glitter. Tem glitter? Cara. Vai, não. Dança pode ir, ser do mesmo conjunto, vai. Agora para que... Esqueci, não. Agora o segundo molhado é paraquedas. Que brilha, paraquedas. Olha meu paraquedas. Olha aqui. Olha o paraquedas. 40 segundos. Não, o bom que meu paraquedas brilha e tem uma estatística escura. Olha aqui, olha o Isaac. Olha o meu kit, Isaac. Se liga no meu kit, doido. Tudo brilhando. Ariana, liga no meu. Respeita. Olha minha dancinha. Ah, Jorento! Tá com um monte de roquedo, não vale. Muito brilho. Isso aí é uma skin muito... Ah, não, é muito escura, é. Eu sou muito clara, tem muito brilho, eu sou brilhosa, minha... Ali, ó, light ou dark? Escuro ou claro? Light ou dark? Quem é o... cara ali, vai falar ali, assim, ó, meu... tá aquele cara lá gigante. Não tem ninguém? Ah, não, é aquele cara ali. Ah, ele é o duende. E bora, primeiro sim. Né, dança comigo, Teodoro. Dança comigo, Teodoro. Chega aí. Dança aí. Opa, eu. E Teodoro! Vai lá, Teodoro. Você vai passar, confio. Não. Se o cara tá do lido claro, que é skin brilhosa, ele vai dar certo. Let's go! Respeita! Mamada. Mamada. As ideias? Esse cara passou? Mano, tem um cara nem brilho, tem, passou aqui, gente. Esse duende é muito bom. Quê? Não, esse duende é muito bonzinho. Ele é muito bonzinho, eu acho. Mano, meu combo tá bom, e se ele fala que não tá, eu vou chorar. Olha isso. Não, tem cara que seu combo não tá vendo. Eu não posso, eu vou ficar puto. Mano, só pra falar, o seu combo é brilhante. É, né? Eu. Ah, tá, preto. Mas eu sou picareta não. Vai lá. Vai lá. Yes, sir. Yes, sir. Vem aqui, Isaac. Yes, sir. Esse é o meu emote. É preto. Por favor. Me esperem um pouquinho. Cadê eu ver aqui, Isaac? Vai vir comigo, Isaac. Pessoal, vocês confiam em mim? Eu vou passar. Vai vir comigo, sim, você vai. Isaac. Mano, eu tô aqui brincando com vários milhões aqui, ó. Tenho um milhão de... Aqui, ó, trenzinho da alegria, mano. Nossa, tem uma eles coloridona aqui, é, tem um trenzinho da alegria.
por ser gamer. Mano, você tá mó rápido. Por favor, ele, amigo. Sim, obrigado. Ele passou. Que, ele passou? Ele passou? Oi? Olha então, aqui, meu gesto. Até o default passou, mano. Não, é a Iris, é a Iris. É que pra mim tava dizendo default, mas eu lembro dessa picareta. É a Iris, ela tá mó coloridona, ela merece passar. E eu? Deixa eu ver, cadê? Você não merece, não. Mano, o Peugeot, não, o Peugeot tem brilho. Você tá colorido, mas tem nada que combine. Aí não adianta nada. O assunto era brilho. Ele falou sobre ele. Azul, dourado, é preto. Mano. Ué, não era brilho? Você falou brilho, que eu me lembro. Vambora. É o que agora? Dança? Aham, uh-huh, eu já tenho uma dança perfeita. É que eu tô fazendo já. Ah, não. Ó, minha dança, ó, minha dança. Ó, minha dança. Aí, ó, trenzinho da alegria. Trenzinho da alegria. As ideias desse povo. Aí você entrou também no trenzinho da alegria, hein? Todo mundo tá entrando no trenzinho da alegria. Entra aí, Teodoro, atrás de mim. Vambora, Teodoro. Vou ver quantas pessoas tem atrás de mim. Parei. Meu Deus, uma fila inteira. Vai! É trânsito. É trânsito. Pronto, parça! Olha, ele já vai batendo no último cara! Vai bater no último cara! Vai bater no último cara, mano! Já bateu no último cara, na verdade! Já chegou no último cara! O cara não consegue nem mais andar! Olha, engarrafamento! Engarrafamento! Vai, acelera! Alguém perdeu? O que foi? Engarrafamento! Pera aí, olha o bug, hein? Olha pra mim! Tem pessoa atrás de mim, mas ó, eu tô na nave. Tô na nave. Eu tô na nave. Que isso? Que isso? Não vale. Onde, né, mano? Roubaram meu 300 da alegria. Mas tá acontecendo aqui, gente. Acabou, agora já é o de dançar. Finalmente, depois de 40 dias. Mano, tô demorando. Ah, não, falta mais um, falta mais um. Falta mais um. Já acabou. Engarrafamento nível 49. Em 3, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Se foi eu de primeira, eu vou chorar. Mano, engarrafamento. Peraí, vou parar aqui, tá bom? Engarrafamento. Meu Deus, que sou famoso, mano. Todo mundo tá em volta aqui, ó. Se clicar errado, ia... Que isso? Não. Como que o cara deixa uma coisa dessa? Por favor, ajuda aí nós, ajuda aí nós. Por favor, amigo. Não. Não deu. Porque... Olha, vou te sacanagem. O cara fica agachando. Esse é o problema. Se fica agachando, o cara. Morreu. Vai, fica agachando. Agora é a Zadel, tem. Agora é a Zadel.
dentro. Nossa. Asa Delta passa. Não, mas quem passava aí usa asa Delta. Perdemos família. Não, bom que meu paraquedas é colorido. Sai até rastro colorido e a maioria dele é preto. É eu! Vai lá, Guimita! Não, ele não vai gostar. Não vai. Chega aí, Teodoro. Chegou o sagrado, fechou. Bora cantar. Chega aí, parça. Chega aí no trenzinho. Esse aqui é o trenzinho diferente. Minha vez então, agora o trem é 10 vezes mais rápido. Vamos ver quem para de cantar pra. Nossa, mano, quanto é que você entrou no trenzinho? Ô, maldade. O quê? Não. Eu tô bugado! Meu Deus, eu tô bugado! Pronto! Meu Deus! Eu tô famoso, galera! Olha o tanto de pessoa que tá atrás de mim! Pronto! Todo o engafamento acabou, agora eu tô indo atrás, tô fazendo cheiro. Oh, injusto, mano. Por que eu consigo ir? Tamora, Bona Pepi! Ah, você é do seu marshmallow, quer ver? Teodor saiu. Eu não sei, não. Ele não tá. Ah, não, você não. Como quer você tá? Ô, mano, Teodor demora dois primeiro dias. Que eu sou o último. Eu sou. Dois dias, Teodoro. Para de. Eu disse. Enquanto isso, todo mundo aqui no trem. Ô, Teipa, o que tá acontecendo ali, ó? O que tá acontecendo? Engarrafamento. Olha, o cara tava assim, ó. Bora lá, trenzinho da alegria de novo. Você não passou, Teodoro? Alegria. Qual foi o emote da arco-íris, né? Se você quisesse da Ariana Grande, que eu passava. Ah, mano, é porque não tem muita coisa de beijos. Olha aqui, ó, com a Karina, aqui, ó, com a Karina. Vamos lá, Veno. Vamos lá, tô atrás do Veno. Bugado. Mano, é o que na próxima rodada? O glider? Glider. Cadê vocês? O Peixoto agora vai ser o cara que vai decidir. O próximo é o glider, né? Ele acabou de clicar em um botão que estava escrito Become a judge. Judge, significado no brasileiro, é juiz. Então ele vai ser o juiz. Eu quero ser juiz. Eu ganhei! Ganhamos! É, seria um dia injusto. Eu passaria os caras que fizessem o combo certo. Os caras vêm com um negócio mó aleatório em vez de vir com o negócio que é. Apertar o botão, porque apertar o botão primeiro ganha. É o juiz, quer dizer. Tá vendo aquele botão no meio? Vermelho? Pickaxe for Junger. Então, você tem que ficar batendo nele. Aí vai escolher alguém aleatoriamente. Gente, tem um lá, né? No botão. Vamos começar o jogo, vou meter o pé pra lá. Primeiro é o que é. Cheguei primeiro, hein, jogo. Injustiça. Olha isso. Pelo amor de Deus. Alô.
Vai ser eu. Vai ser eu. Oi, mamãe. Ah, droga. Sou eu. Droga. Oi. Tá bom, desculpa, mamãe. Aí, deu sorte, hein? Deu sorte. Let's go, minha primeira vez. Let's go. É qual... Nossa, já entrando pra fazer, mas é o quê? Yellow, ah, esquema laranja. Tem que ser laranja e amarelo, hein? Quem tiver com skin laranja e amarelo, você tem que ir. Se não tiver, você já tá fora. Seja humilde. Eu sei, eu sei. Ah, não. Me ferrei. Me ferrei. Banana! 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 Oh, yes! Let's go! Let's go! Caraca, mano, tanto isso. Ok, let's go. Ok, meu combo já tá pronto. Eu vou fazer o combo que eu uso. Agora eu posso juiz toda vez. Eu lembro, eu vou fazer o combo que eu usava antigamente quando eu adorava a bananinha. Ixi. Ah, sabe o seu líder assim? Eu não vou demorar porque você vai me ajudar. Nossa, agora é dança. Dança, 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 dança. Eu não vou demorar pra ninguém porque é meu amigo, tá? Dança. Então escolhe direito, que eu sou exigente. O seu exigente, você fala: fudeu de vez! Fudeu de vez! Eu falo exigente. Mano, se eu pegar mais 3 pontos, eu posso pegar uma minigun. Legal. Cadê tu? Cadê tu? Cadê tu? Cadê tu? Cadê tu? Ai, eu outro que não quer sair pra mim, não. E aí, e Teodoro? E Teodoro, sua bananinha? Ninguém, gente. Eu não vou dar moral pra ninguém, seu viado. E Teodoro? Eu tenho sua banana pra tirar então. Você? Eu vou tirar primeiramente você, mesmo se eu vou com um bagulho bom. Por quê? Porque você tá tentando me fazer time comer. Tá. Chepa, meu jovem. Eu tô vendo todo mundo, vocês não estão vendo mesmo. E Teodoro, eu sou a banana, o Teodoro, aqui você eu, não, Teodoro. Eu troco, se aí você perder. Nossa, Teodoro, suando, vai ser... Suando, fica com isso daí, ainda, porque eu ainda não analisei nem a mochila, nem a dança. Ainda tem muito tempo, ainda você tem 37 segundos. Teodoro, faz eu chegar no top 5, Teodoro. Eu tô chorando já porque eu tô aqui. Não. Para de dançar mesmo, mas não copyright. 15 segundos. I don't get you, never let you down. Eu thank you. Ah, você tá com o boneco você vai lá. Missão, tá? Você que vai pagar a multa. Se você me dá copyright. Olha aí. Se der a pensão, você tem filho? Pra pagar a pensão? Cheguei. E aí, Cop, não tava querendo jogar comigo, é senhor? Ah, não. Seu irmão falou tudo, tá? Não, mano, eu tava meio que ocupado, mano. Eu tive que tá bom, um negócio aqui também. Olha sim, sua bananinha. Sim, Teodoro. Passa em nós. Tá ligado? Ah, já joguei esse jogo. Já, eu nunca perdi esse, sabia? Nunca perdi esse, sabia? Passa em nós aí, sim. Esse nem eu gostei, eu tenho... que isso, gente? É o Orange Yellow, my friend. What do you é o urubuante, é o urubuante. Não, é o urubuante. Que porra é essa? É o urubuante. É o urubu voante. Urubuante. Eles daí tem amarelo. Laranja. Ei, quem é esse daí? Quem é esse daí? Fechou! Vá, lascar! O dele! Ah, não! E aí? Ah, amarelo! Meu Deus! Gostei! Silencio! Nossa, todo mundo você nem viu meu combo direito e falou gostei! Obrigado. É porque é amarelo! É pelo menos melhor do que isso daqui que é rosa! Ah! Tem melhor de isso! O sol é vermelho! O sol é vermelho! Why you me got? Minha dancinha! Minha dancinha! Não vou passar de tudo agora! Vai! Quer que eu sou um poste? Qual foi a dancinha? Muito, nada a ver. Qual foi a dancinha? É que eu sou dancinha, Ana.
Reprovamos, família. Que merda! Acabou já. Passa, passa. Eu queria passar, velho. Eu vou ir lá pro minigame. Vou tirar a chuva pro pessoal daqui. Ele tá com minigun. Tem esse cara aqui que ele tá com uma minigun, não vai. Aí ela do nada sai, nem conheço ela. Ela podia claramente se apresentar. Cadê o box fight daqui? Não tem box fight aqui, não. Agora que você nem tá olhando a mochila. Não, não, não. Não. Você passou? Ah, não. Mini fashion show, não, yeah. Salam alaikum. Nas into random. Timo de Mozart. Eu amo essa música. Meu, nem chega no fim. Passa, passa, passa. Passa esse, passa esse. É dança? Cadê, velho? Eu quero participar desse mini show. Você não sabe ler não, mano? Tá vendo que é a cor da skin? É amarelo e laranja. Aí daí, tô nem aí. Pera aí, que tema é agora? O tema é qual? Eu não posso. Poxa, ele saiu. Por que a Fujibia saiu? Esse aí tem amarelo, mas eu também não passaria. Esse é amarelo, mas... Laranja, mas não. Nada a ver, laranja virou verde. Laranja virou verde. Não, mas pra você ter ideia, eu não último ligo pra cara, esse negócio último do cara. Tema. E não passa vermelho, como assim? Mano, não precisa desse negócio pra você estar escolhendo só porque do tema, tá ligado? Você pode usar o qualquer coisa. É tema, que ideia? Não precisa de tema, parceiro. Lasque-se o tema, não tá nem... Eu não tenho um bom dia, tenho um ótimo dia. Mano, mas cara, olha quanta gente, mano. Olha quanta gente! Os caras não pintam o pinto do facô, olha! No pinto do facô? E daí, mano, se é laranja, se é amarelo e laranja. Qual a dança do panqueco disso? Qual o problema, mano? A dança do panqueco. Não passa, você não pode dançar. É a dancinha do agacha-agacha. Não, no ele nem fez dança, não. Não é hora de dança, não, tá, Juan? Não, era a dança. É, dança. Aí é o cara dançando. É a dança. Ah, o panqueco fez a dança do agacha no palco. Passou o cara que não dançou. Ah, não. Incrível, o cara não dançou, não fez nada, né? É! Gostei. Olha lá, já vai o GT Box. Não passa, não passa. Nem espera ele fazer a dança. Ah, bosta. Por quê? Pra mim, mano. Banano bosta. Pô, é roxo, eu sei. Salamale. Mas humildade sempre. Ah, não. Mano, humildade, não véio, deixa, qual não deixa o outro passar, não. Cara, ah, o banano morreu, né? É. Não tem mais ninguém. Toma, banano. Ai, não tem top 5 pra não votar. Tem ninguém pra não votar agora. Eu vou votar no banana. Eu vou votar no banana. Eu vou votar no amarelo. Eu vou votar no amarelo, né? O tema é amarelo, nós votamos no amarelo. Quem é esse rei cabuloso? Teodoro. 10, 9, tu top 5. Oi? Teodoro, olha pra trás. Teodoro. Os amarelinhos botando nos amarelinhos. Ali, ó. Aqui, ó. Finalmente chegou o cara. Esse daqui é o quê? É... O que é isso? Ah, esse glider. Ah, esse aqui é o melhor. É glider. É um dos melhores. Oi? Esse é o melhor. Oxê! Peraí. Quem é esse? O paratada dele era amarelo! Por que tem um monte de menino? Por que tem um monte de menino? Porque parece que tem a voz de menina. A única que tem pra voltar é esse? Qual o problema? Parece que eles engoliram um apito. O Teodoro não sabe se... O Teodoro fala que é um bom juiz, não serve nem pra saber se o que vocês estão fazendo aqui. Cara tem. Oh, posso ajudar vocês aqui? Aperta esse. Vamos ficar com esse cara aqui. O azul? Tá. Daí não vale a pena.
alerta aberta. Aí. Tá, já é o seu. Hã? Ah, que eu tava falando com minha mãe. A gente teve que resolver um negócio com a filha da vizinha, né? Teve problema. Gostaram? São muito. Eu disse, eu zoei, gente. Faz um kit bom. Eu falei, não falei? Eu sou exigente. Eu disse, não sou. Problema, né? Por favor. Nível a mais nisso. Coisa estúpida. Nossa. Bora, ei, recabuloso, nem te conheço. Voltei, bora ver o top 1, top 1 é não, nada. Não, volta pro lobby, começa outro. Não, volta pro lobby. Vamos pra outra coisa. Não, sai daqui. E já volto. Ok, bora voltar pro lobby então. Não. Ai, nossa. Foi muito. Quem não voltar vai ser quicado. Oi? Ah, tá, beleza. Vou voltar também. Choro de tristeza. Mas não teria como começar outro fecho. Mano, para de querer colocar. Parar, eu juro que eu vou me pegar o botão de expulsar que é dentro da bunda. Mano, sério, velho, tô voltando, jumento. Meu jogo demora pra voltar, jumento. Esse Nate Barra aqui não quer voltar. Sai. Não, ó. E esse cara que ficou aí. Ele colocou o microfone no cu e ficou falando. Aí ficou com a voz daquele jeito. Não. Qual? Ele colocou assim. Aqui ficou. Ele colocou o. Ele colocou o microfone no cu. Teodoro, coloca criativo, vai rapidão. Coloca criativo, vai rapidão. Rapidão. Deixa eu mudar de skin rapidão, né? Deixa eu comer a skin do lobo, né? Salama. É, uma coisa pessoal, rapidão, coloca aí. Pessoal, não era pra você fazer isso em outro grupo, né, Angélico, cara? Não, Deus, pessoal, velho, que chato isso. Não, escuta, no meio da live, ele atrapalha. Bora logo, seus Dora Aventureira. Eu vou fazer do criativo, olha que maravilha. Ué, você bora pode logo, falar, seus Dora Aventureira, aperta pronto. Eu tô fazendo live. Eu também tô, e ninguém te perguntou. Eu também tava fazendo... Então todo mundo deve estar fazendo live. Tenho 114. Eu tenho 114 inscritos na Twitch. E tenho 24 não. Eu tenho 300 e pouco no YouTube. Eu acho que eu vou começar a fazer live na Twitch. Eu tenho 700 e... Eu vou me mutar e não vou falar mais nada. Eu tenho 753... seguidores no TikTok, mas aí eu perdi minha conta e eu ainda vou ter que pegar meu. Eu tô procurando meu documento pra poder tirar a foto e mandar pro TikTok, né? Que tô falando que precisa do documento agora. Pronto, eu tô esperando esse menino fazer o que ele quer pra gente continuar fazendo nossa live. Tá, beleza, quer saber? Eu vou até vazar do grupo porque você tá muito chato. É. Mas esse cara tá muito chato só porque dessa merda dessa live. Mais de uma hora. Mano, ó. Esse cara tá muito chato depois dessa merda dessa live aí. Tá vontade de sair do grupo. É fez Nescau, seu inteligente. Ele é meu amigo. Ah, ele fala. Fez Nescau? Fez Nescau, inteligente. Quem tem microfone fala E. E. Meu pau. O Nescau não falou. Meu pau. Não, quer saber? Eu vou estar vazando o criativo. Você não é humilde, não. Pronto, abaixei a polícia aqui, ó. Nem sei por que eu tô falando. Opa, opa! Alô? Impostores, alô? Impostores. Bora jogar impostores. Alô? Bora, eu gosto de impostores, meu. Impostores. Pelo menos se muda quando começar, dá pra falar que é impostor, né, gente? Por favor. Tá bom. Tá. Se muda quando começar. Não, não vale. Não, tem que se mutar. Tem que se mutar, e só se desmuta na hora da rotação. E quem morreu fica mutado até acabar o jogo. Tá. E quem a gente vai jogar? Impostores. Teodoro? Oi. Teodoro? Foi impostores. Não, mãe. É golpe, eu peguei meu pedaço. Ah, nossa. Ela não veio pra casa chorando? Eu vou falar com meu pai pra resolver isso daí com sua mãe, com
com sua avó. Vai jogar criativo, tá? Vai jogar impostores, hein? Sim, aqui vai jogar motocloro. Quem não vai jogar motocloro? Bora jogar impostores. Impostores. É, impostores. Que tem gente aqui. Chama mais gente aqui pra jogar com a gente, bora. Bora, gente. Enche esse grupo, enche. Chama mais galera, bora encher, bora encher, bora encher o grupo. Ah, sai fora, no máximo, hein? Me chamam pra isso, então vai a merda. Ah, desculpa, Di. Nossa, desculpa, Di. Vocês também, viu, são lendo. Sabe que eu não gosto de impostores, né, seus dementes. Não, chama os outros. Sai aí, pior. Tá, bora chamar todo mundo brasileiro. Bora chamar todo mundo BR. Não, ó, quer saber? Expulse tudo. Fazer uma live você também. Você mesmo faz merda da sua live. Próxima vez você sai do grupo. Porque você só fica nessa merda. Anfa de minha live, que não sei o que. Mas é, né? Tá ligado? Aí você vai. Ele não, imagina, você vai com uma mochila que marca o número de kills. Aí você vê que o cara matou uma pessoa. É como verdade. Assim? Mano, escuta, escuta. É mesmo, é mesmo. É mesmo. Todo mundo que eu gosto sem um amigo online. Todo mundo que eu tenho. Não, quer saber? Não, todo mundo sai do grupo e vamos jogar os impostores. Que esse cara fica querendo fazer a merda dessa live, ele fica com essa demência dele aí. Mano, eu não tô com a demência nenhuma. Tá sim, você fica nessa merda aí. Tá mesmo, dessa tá live aí. A pessoa que entra vai pro criativo. Aí, ó. Viu? Vai cagar, mano. Eu que chamei esses três daqui. GM7 e o Débora. Cada pessoa que entra tem que colocar o modo impostor, gente. Por favor. Tá, ó, todo mundo sai aqui, eu vou chamar todo mundo. Quem quiser coisa aqui, vem comigo. Copa o teu pai. Ah, isso aqui é por causa da live, pronto, finaliza a live, ó.